Fala pessoal, tudo bem? Quer aprender probleminhas de associações lógicas em exercícios para concursos? Então, esse vídeo é para você. Sejam bem-vindos a mais uma estreia aqui no nosso canal. Para quem ainda me conhece, sou o professor Marcão e, junto com o professor Renato Oliveira, através do método MPP, ajudamos nossos alunos a transformar sonhos em realidade. E nesse vídeo de hoje, tudo lindo, lindão, né? Tá aqui, ó, mais um sábado para conta. RLM para concursos. Associações lógicas em exercícios. Repete aí na sua casa, para cima deles e não deixe o inimigo agir. Tá aqui, ó. Juntos conseguiremos essa vaga, eu tenho certeza disso. Mas antes de começarmos a trocar uma ideia, baixe o material da aula, tá aqui embaixo, né? Em algum lugar aqui embaixo você vai encontrar o link. Inscreva-se no nosso canal e ative as notificações, o famoso sininho. Ativando as notificações, sempre que rolar uma publicação, vai chegar o vídeo para você. E essa é mais uma aulinha de raciocínio lógico. Já virou, né? Todo sábado, né? Estaremos juntos aqui. Já viralizou isso daí. Todo sábado, aulão de raciocínio lógico às 9h30 da noite. E domingo é o dia da matemática, né? Tem essa dobradinha aí. Sábado, raciocínio lógico, domingo, né, matemática. Aula anterior foi de negação. E na enquete, né, na enquete você escolheu associações lógicas, né? No final dessa aula, faremos uma nova enquete para o assunto do próximo aulão de raciocínio lógico. Então você tem que acompanhar até o final para você poder colocar aí a sua sugestão. E a sugestão, deixe sempre nos comentários do vídeo. Quando acabar o vídeo, né? Você vai lá e deixa o seu comentário com a sugestão aí do próximo assunto, né? Da próxima aula, no próximo sábado. O que venceu, né? Você pediu, nós atendemos, ó. Foi esse assunto aí, associações lógicas. E antes de começarmos, já ia até esquecendo. Vamos a mais um depoimento, né, de um membro da família MPP. Tá aqui, ó. É o depoimento do Kaique. Muito interessante esse depoimento, muito bacana. Vamos lá. Meu Deus, quem diria? Eu, Kaique, ó, desacreditado, olha a transformação. De Salvador, Bahia, fui aprovado duas vezes em dois concursos, TCE e Defensoria Pública com o método MPP. Ô, glória! Gratidão é tudo. Tio Renato e tio Marcão são os melhores professores de matemática do mundo. Eu me considerava um analfabeto em matemática, mas a luz chegou, né? Amo vocês, muito obrigado. Kaique Oliveira. Kaique, muito obrigado a você, sensacional. A persistência, né, leva as pessoas ao êxito. Com certeza, ele, né, não desistiu, ele encontrou o método, né, seguiu as etapas, né, passo a passo, o que nós falamos, né, no nosso curso, no método MPP, e o resultado não poderia ser outro. Isso pode acontecer com você? Com certeza. E se você seguir o método, se você estudar com a gente, né, no nosso curso, que eu vou falar no final da aula, eu vou falar do nosso módulo completo de raciocínio lógico, muito em breve eu estarei lendo aqui o seu depoimento. E agora, pessoal, sem mais delongas, está aqui, ó, caneta e papel na mão, vamos dar início à nossa aula. Vamos lá. Está aqui as nossas redes sociais. Troco likes e sigo de volta. Vai lá no meu Instagram, está aqui, ó, @marcãompp. E agora, pessoal, sem mais, tá aqui, ó. Resumo teórico de associações lógicas. Vamos lá, deixa eu até voltar para cá. Primeira coisa, pessoal, o que que vem escrito lá no seu edital? Tá? Lá no seu edital, pode ir lá, se tem raciocínio lógico, vai estar escrito o seguinte lá: relações arbitrárias entre pessoas, lugares, objetos, enfim, ocorre aí uma correlação, né? E esse probleminha nós batizamos aqui no MPP como associações lógicas. No edital vai estar escrito o seguinte: relações arbitrárias. Só que no MPP batizamos como associações lógicas, que nada mais é que uma correlação, como eu falei. Geralmente é uma correlação entre pessoas com alguma coisa. Pode ser pessoas com lugares, pessoas com objetos, pessoas com profissões. E esse tipo de probleminha, resumindo, ele tem uma cara, né? E geralmente é assim, ó: Marcos, Renato e Portela.
Um é professor, o outro é engenheiro e o outro é dentista. Um mora no Rio de Janeiro, o outro em São Paulo e o outro em Porto Alegre. Para você não entrar numa de interpretar, né, e acabar se perdendo ali por inúmeras informações, né, acaba embaralhando tudo aí na tua mente, a primeira coisa que você tem que fazer nesse tipo de questão é a construção de uma tabela. Resumindo, montar uma tabelinha. E qual é a finalidade, Marcão, de montar essa tabelinha? Muito simples. A finalidade aqui de montar essa tabela é de organizar. Então, o primeiro passo é montar a tabela. Por quê, Marcão? Devido às inúmeras informações do texto, chega um dado momento que você se perde. Agora, quando você constrói uma tabela e vai colocando tudo na tabelinha, pô, fica tudo lindo. Você não se perde em nenhum momento. Então, tudo que for falado, resumindo, eu tenho que botar, né? Eu tenho que colocar onde? Na tabela. E qual é a finalidade da nossa tabela? Organizar, né? A finalidade é organização. Beleza. E nessa tabela, pessoal, o que que nós colocamos nessa tabela? Nós colocamos o famoso OK e o X. O que que significa o OK, Marcão? O OK está aqui, ó, é a validade da informação. É a validade da informação. O que seria a validade da informação? É a confirmação, né? É a confirmação. Por exemplo, Marcão é carioca, né? Falou lá no texto, Marcão é carioca. Opa, ok. Você tem que colocar o ok na tua tabelinha, né? É a confirmação da informação, é a validade da informação. E o X é o não. É o contrário, né? Eu não estou confirmando ali, né? Ou, na verdade, né? O que que acontece quando a gente marca o X? É o não. Melhor dizendo, o X é o sinônimo do não, tá? Então, o X é o sinônimo do não. Marcão não é carioca. Opa, eu tenho que marcar o X lá na minha tabela. Marcão não é paulista. Eu tenho que marcar o X na minha tabela. Ficou claro? E a ideia do nunca acumula, tá? Nunca acumula. Aqui, ó. Nesse tipo de probleminha, nunca acumula. O que que seria isso, nunca acumula? Se Marcão é carioca, ele só pode ser carioca. Em nenhum momento eu posso ser carioca e paulista ao mesmo tempo. Legal? Por isso que quando marcamos o OK na nossa tabela, quando marcamos aqui, ó, vamos supor que aqui seja a nossa tabela. Quando marcamos aqui o OK na nossa tabela, automaticamente eu tenho que eliminar a linha e a coluna. Por quê? Não acumula. Se o Marcão é carioca, ele só pode ser carioca. Então já bota isso na tua cabeça. Marcou o OK, vamos eliminar a linha e a coluna. Legal? Isso já é automático, é como se fosse uma batalha naval. Marcou, eliminou. Legal? Trocamos uma ideia. Agora vamos colocar tudo isso em prática. Vamos lá, pessoal. Sempre cai uma dessa nas provinhas. Simbora. Olha aí a primeira questão. Antônio, Bento, Ciro e Dorival são profissionais liberais. Um deles é advogado, o outro é paisagista, o outro é veterinário e o outro é professor. Sabe-se que o veterinário, ó, não é Antônio e nem Ciro. Bento não é veterinário e nem paisagista. Ciro não é advogado e nem paisagista. A conclusão correta quanto à correspondente carreira, quanto à correspondência, perdão, entre a carreira e profissional, a carreira profissional está indicada em. Então vamos lá, pessoal. Ele quer saber a carreira e a profissão do cara, resumindo.
Primeiro passo é construirmos aí a nossa tabela. Deixa eu sair daqui para a gente ter espaço. Então, eu vou construir uma tabelinha. Primeiro, eu coloco sempre os nomes. Ó. Antônio, Bento, Ciro e Dorival. Deixa eu colocar aqui. Antônio, Bento, Ciro e Dorival. Aí vamos lá. Profissão. Um é advogado, o outro é paisagista, o outro é veterinário e o outro é professor. Beleza. Vamos agora montar aqui a nossa tabelinha. Vamos lá. Vai ficar sempre um pouco torta, mesmo porque na prova, né, você não tem espaço, não tem régua, não tem nada disso. Vai ter que ser no mãozão mesmo. Então, se ficar torto, não tem problema nenhum. O negócio é você matar a questão. Então, vamos lá. Sabe-se que, ó, começamos a brincadeira aqui, ó. Sabe-se que o veterinário, ó, comecei aqui, ó. O veterinário não é Antônio nem Ciro. Então, o não é o X, não é isso? Então, o veterinário não é o Antônio e nem o Ciro. Lindão. Bento não é veterinário e nem paisagista. Bento não é veterinário e nem paisagista. Só que na tabela, temos que olhar para a horizontal e para a vertical. Então, olhando aqui na vertical, aqui na galera aqui, ó, no veterinário, por eliminação, o único cara que pode ser o veterinário é o Dorival. É o que sobrou para ele aqui, ó. Então, eu tenho que validar essa informação, tenho que confirmar. Ok, o Dorival é o veterinário. Só que quando eu marco ok, eu tenho que eliminar a linha e a coluna. A coluna já está eliminada. Então, agora eu vou eliminar o quê? A linha, né? Linha e coluna. Aí vamos lá, pessoal. Seguindo aqui com a nossa questão. Tô indo passo a passo. Agora vamos lá, ó. Tô aqui no Ciro. Ciro não é advogado nem paisagista. Então, Ciro não é advogado e nem paisagista. Então, o que que sobrou pro Ciro? Professor. Ok. Confirmou? Agora, o que que eu tenho que fazer? Eliminar a linha e a coluna. Então, vou eliminar aqui, ó, linha e coluna. Aí, pessoal, olhando aqui a parte do Bento. Olhando aqui na horizontal, ó, o que que sobrou para o Bento? Sobrou para o Bento advogado. Ok. Aí eu elimino linha e coluna. E o que que sobrou aqui para o Antônio? Paisagista. Aí, pessoal. Ele quer associar a carreira, né, profissional do cara. Então vamos lá. Olhando aqui as opções, qual é a única correta? É a letra C. O paisagista é quem? O Antônio. Aqui, ó. É a única correta. Letra C de churrascão da aprovação. Legal? Passamos agora para a próxima questão. Já deixei aqui o espaço. E embaixo tem aqui as alternativas. É só você baixar o material. Você que está chegando agora, seja bem-vindo, né? Mais uma estreia aqui. E material está aqui, ó, na descrição do vídeo. Baixe o material da aula para você tentar resolver aí a questão. Vamos lá. Três amigas encontram-se em uma festa. Sempre cai uma dessa na prova. O vestido de uma delas é azul, o outro é preto e o outro é branco. Elas calçam pares de sapatos destas mesmas três cores, mas somente Ana está com vestido e sapato da mesma cor. Nem o vestido e nem o sapato de Júlia são brancos. Marisa está com sapatos azuis. Desse modo, então, vamos lá, pessoal. O primeiro passo aqui é a construção da nossa tabela. Então, nome das meninas: Ana,
Júlia e Marisa. Aí vem vestido azul, vestido preto e vestido branco. Sapato azul, sapato preto e sapato branco. Aí vamos lá, vou construir aqui a nossa tabela. Não fique enfeitando muito o pavão aí não, hein? Porque na prova você não vai ter esse tempo. Vamos lá, tá aqui a nossa tabelinha, construindo aqui. E é muito simples, pessoal. Esses probleminhas não mudam. É só você interpretar ali corretamente e sinalizar na tabela. Então vamos lá. Começando aqui a brincadeira. Ó, vou começar daqui, ó. Nem o vestido e nem o sapato de Júlia são brancos. Então, nem o vestido e nem o sapato de Júlia são brancos. Marisa, ó, Marisa está com sapato azul. A Marisa está com sapato azul, ok. Só que quando eu marco ok, eu elimino a linha e a coluna, porque não pode acumular. Só que quando eu vou acumulando, vai aparecendo os outros. Olha o sapato aqui da Júlia. Sobrou o sapato preto para ela. Confirmou, validou, elimina. Linha e coluna. O que que sobrou aqui para Ana? Sapato branco. Ok. Mas tem uma informação lá no texto que, se você não prestar atenção, você erra. Você vai errar o probleminha. Qual é a informação? Tá aqui, ó. Mas somente Ana está com vestido e sapato da mesma cor. Em outras palavras, se a Ana está com sapato branco, aqui, ó, Ana. Ó, se a Ana está com sapato branco, consequentemente ela tem que estar com vestido branco. Então, somente ela está com sapato e vestido da mesma cor. Marcou, eliminou linha e coluna. Agora, se somente ela está com vestido e sapato da mesma cor, significa que a Júlia e a Marisa têm que estar com cores diferentes. Então, se a Júlia está com sapato preto, ela não pode estar com vestido preto, ela só pode estar com vestido azul. Aí a gente elimina aqui a linha e a coluna, sempre que confirma a informação. Agora, a Marisa. Se a Marisa está com sapato azul, ela não pode estar com vestido azul, ela só pode estar com vestido preto. Então, pessoal, olhando aqui, fechamos a nossa tabela. E se fechamos a tabela, com certeza matamos a questão. Vamos lá, letra A. O vestido da Júlia é azul? Aí eu vou voltar aqui, ó. Vestido da Júlia é azul? Sim. O da Ana é preto? Vestido da Ana é preto? Não, o vestido da Ana é branco. Então a letra A está fora. O vestido da Júlia é branco? Vestido da Júlia é azul? Então está fora. A letra C. Os sapatos de Júlia são pretos e o de Ana são brancos? Sim. Sapato de Júlia. Está aqui, ó. Sapato de Júlia são pretos e os de Ana são o quê? Brancos. Legal? Então, o gabarito aqui é a letra. Opa! É a letra C de casa. Questãozinha bem interessante, né? Então, quebramos aí mais uma, passamos para a próxima questão. Vamos lá, simbora. Olha aí a próxima questão. Mesma coisa, né? Vai ocorrer aí uma associação, né, entre pessoas com alguma coisa. Então vamos lá. Os cursos de Márcia, Berenice e Priscila, não necessariamente nessa ordem, são de medicina, biologia e psicologia. Uma delas realizou um curso em Belo Horizonte, outra em Florianópolis. E a outra em São Paulo. Márcia realizou seu curso
em Belo Horizonte. Priscila cursou psicologia e Berenice não realizou o curso em São Paulo e não fez medicina. Assim, os cursos de Márcia, Berenice e Priscila são pela ordem. Então, pessoal, seguindo a receitinha de bolo, construí aqui a tabela. Márcia, Berenice e Priscila. Medicina, Biologia e Psicologia. Belo Horizonte, Florianópolis e São Paulo. Beleza. Então, tá aqui a nossa tabelinha. É só seguir o método. Montou a tabelinha. Aí, tudo que for falado, eu vou marcando aqui na minha tabela. Beleza? Tudo que for falado, eu vou marcando aqui na minha tabela. Essa tabela ficou meio torta, hein, Marcão? Pô, nem tanto, né? Vou melhorar aqui. É o inimigo agindo, pessoal, infelizmente. Pô, Marcão, acho que piorou. Vamos lá. Olha aí, pessoal, o importante é acertar a questão. Começamos aqui, ó. Sempre tem que voltar lá no texto com as informações. Vamos lá. Pô, tô com um probleminha aqui no olho que tá sinistro, pessoal. Mas vamos lá. É guerra. Márcia realizou o curso em BH. Então, Márcia, ok. Confirmou a informação. Marcou, eliminou. Linha e coluna. Tudo lindo. Priscila, ó. Priscila cursou psicologia. Priscila, psicologia, ok. Marcou, eliminou. Perfeito. Berenice não realizou o seu curso em São Paulo. Berenice, ó, não realizou o curso em São Paulo. Beleza. E não fez medicina. Opa, por eliminação, eu já sei que a Berenice ficou em Floripa. E a Berenice fez biologia. Então vamos lá. Marcou, eliminou. Linha e coluna. Estou aqui na parte, né, dos lugares. Marcou, eliminou, linha e coluna. Então, sobrou aqui a Priscila São Paulo. Marcou aqui, ó, confirmou biologia para Berenice, eliminou, linha e coluna. O que que sobrou para Márcia? Medicina. Então, ele está perguntando aqui o curso e o local, né? Então, Márcia, vamos lá. A Márcia, ela fez medicina e o local foi BH. Depois a Berenice, Biologia, Floripa. E a Priscila, Psicologia, São Paulo. Olhando aqui as opções, isso aí acontece aonde, pessoal? Na letra C, de casa, C de novo. Confirmando, ó, a Márcia. Vamos lá, a Márcia. Medicina, aqui, ó, medicina e BH. Depois a Berenice, biologia em Florianópolis. Ó, biologia em Florianópolis. Biologia em Florianópolis. E a Priscila, psicologia em São Paulo. Psicologia em São Paulo. Então, ratificando, gabarito letra C. E essa foi a nossa última questãozinha. Deixa eu até ver se cortou aqui, né, na questão anterior. Depois cortou quando eu coloquei ali as informações, né? Mas a montagem da tabela não cortou, né, que é o mais importante. Então, pessoal, tá aí. Essa foi a nossa última questãozinha. E vamos lançar aí a nossa enquete. Tá legal? Deixa eu até passar aqui para outra página. Qual é a questão aqui da enquete, pessoal? Dois assuntos, sempre dois assuntos. Você tem que escolher um, tá?
dentre essas duas opções. Vamos lá. Próxima aula. Você quer uma aulinha? Vamos lá. De equivalência lógica ou uma aulinha de tabela verdade? Você escolhe. Você quer uma aulinha de equivalência lógica ou uma aulinha de tabela verdade? Aí você escolhe, dentro dessas duas opções, qual a sua preferida. E o assunto será o da próxima aula. Você tem que colocar aí nos comentários, né? Não do chat, do vídeo. Quando acabar aqui a aula, você vai lá e deixa a sua opinião. Coloca lá o assunto que você quer para a próxima aula. Equivalência ou tabela verdade. Pessoal, vamos lá. Esse é o nosso curso de raciocínio lógico, o nosso módulo completo. E esse curso está com 3 bônus. É isso aí, pessoal. Esse curso ele está sensacional e com certeza você vai passar a gabaritar as provas de raciocínio lógico em contato com o método MPP. É o método MPP na veia, né? É o método MPP na veia. Nesse curso, pessoal, né, é um curso teórico focado em exercícios, sempre. Não existe somente a teoria, né? Aquela coisa chata, aquele blá blá blá. O nosso curso, ele tem a teoria, só que sempre direcionada para o exercício, para a prova. E isso faz toda a diferença para a galera concurseira. Então, você que quer ser aprovado, você que quer ter um desempenho mais rápido nas provas de raciocínio lógico, está aí a solução para o seu problema. Legal? O link desse curso está aqui na descrição do vídeo, em algum lugar aqui embaixo. É só você clicar, você já cai direto na página do curso. Legal? E lá tem todas as informações, valores, tem uma aula demonstrativa. Caso você continue com dúvida, entre em contato com a gente através das nossas redes sociais, né? Facebook, Instagram. Tem também o chat do site. E tem o nosso WhatsApp, que está aqui, ó, na descrição do vídeo. Então, você vai ficar com dúvida se você quiser. Entre em contato com a gente e com certeza vamos atendê-los aí da melhor maneira possível. E coloque aí nos comentários qual é o assunto: equivalência lógica ou tabela verdade. Você pediu, nós atendemos. Você vai escolher o assunto da próxima aula. Precisamos dessa interação. E por fim, tá aqui a nossa mensagem. Vamos lá. Olha aí a mensagem, pessoal. O passado serve para evidenciar nossas falhas e dar-nos indicação para o progresso do futuro. Então, pessoal, as derrotas, né? Ou quando acontece, é muito triste, de fato, mas temos que tirar isso como um aprendizado. Você não pode ficar aí desesperado, achar que o mundo acabou. Cara, engole o choro e vamos, levanta e anda, seguimos. Essa é a ideia. O passado não tem como mudar. Olhar para frente, aconteceu, identificar o erro, ser sincero, parar de encontrar culpados, onde o culpado somos nós mesmos, né? Ah, eu falei, não, o culpado fui eu, pronto, acabou. Entender que o culpado é você, parar de falar, né? Parar de apontar culpados, cara, e vamos juntos nessa. 2019 está acabando, mais um ano para conta, mas está chegando aí 2020, está tendo um monte de concurso aí. E esse curso você faz um investimento único, né, e você pode se preparar para vários concursos. Legal? Um forte abraço, fique com Deus. Matemática é o quê? Para passar. Valeu, pessoal, um abraço.